Fala, jovens, como é que vocês estão? Bom demais? Emerson Fonseca na área. Estamos com elas, né? Cara, fala sério, velho. Olha isso aqui. Olha o ronco dessa nave. Tá impossível hoje, cara. Hoje tá impossível. Olha isso aqui, ó. 450 cavalos. Linha 2022 no toco. Pra quem curte caminhão toco, tá aqui, ó. Os mais completos que eu já vi. Estamos aqui na WLM Scania. E vamos falar um pouquinho sobre eles, né? Nova geração chegando, mestres. Olha isso aí, ó. Que luxo, hein? Suspensão traseira em modo pneumático. Eu falo pra vocês que a Scania vai dominar o mundo. Relaxa. Sem delongas, vamos falar um pouquinho sobre eles, né? Montados na cabine R, 450 cavalos. Para quem me pergunta se é possível montar, ó, tá aí, ó. E esse pacote aqui que vocês estão vendo é um dos pacotes mais completos que eu já vi no toco, 4x2. É raridade você ver essa estrutura aqui, ó. É raridade você ver, ó. Vamos nos detalhes, ó, para vocês conhecerem. Foram montados os dois com pacote ADAS. O que que é o pacote ADAS? A gente tem aqui, ó. Muita gente reclama do áudio. Vou desligar ele só pra gente poder conversar melhor. Agora sim, ó, produto desligado, acho que o áudio vai ficar melhor, ó. Montados com pacote ADAS. Esse pacote ADAS aqui, ó, ele tá configurado com o AEB. Esse radar aqui, ó, que eu vou pedir pra vocês? Vocês que forem pegar esses caminhões comigo, lógico, vão passar por treinamento, né? Vão passar por driver training, mas sempre deixa esse radar aqui, ó, que é o sistema de frenagem de emergência, sempre limpo, tá? Então ele tem o AEB, foi montado com LDW, que é essa câmera. Essa câmera aqui, ó, ela consegue fazer a leitura de faixa, tá? Então ele tem o LDW, foi montado com AEB e tá montado com sensor de iluminação, que é o sensor de faróis. Pode ser que ele tenha sensor de chuva também, tá? Lá dentro eu vou conferir para vocês, que o sensor de chuva também ele apta esse comando aí, ó. Cabine R, clássico, né? CR20, que é uma cabine leito, teto normal, com defletor alto, ó. Provavelmente vai fazer aquela puxadinha clássica aí de um baú, né? Baú, uma geladeira, né? A turma que gosta muito aí dessa puxada brasileira aí, ó. Só que aqui tá diferenciado. Além desse conjunto óptico que vocês estão vendo aqui, ó, eles estão montados com luz da grade e luz do teto em full LED, montado com esse farol clássico aqui, que é o farol H7, né? Esse farol H7 que ele se diferencia do H4 pelo fato dele ter duas lâmpadas, né? Luz baixa e luz alta, e ele tem DRL, que é esse LED aqui, que dá esse efeito aqui que tá piscando na câmera, né? Mas a GoPro não consegue fazer essa resolução exata aí. Beleza, motorzão bruto, né? 450 cavalos, motor Euro 5. Estamos ansiosos aí, né? A galera que acompanha aí a internet tá vendo aí no Scania Group, né? Nova geração Euro 6 aí começando a se desenvolver ainda mais, né? Que é o tão conhecido lá na Europa como Scania Super. Será que vai chegar o 460 no Brasil? Conta pra gente aí, Bruce. Conta pra gente que eu estou ansioso, cara. Scania Super realmente... 450 cavalos aqui Brasil, né? Motor Euro 5 ainda, só que é um motor novo, né? Um motor XPI, que está trabalhando com a pressão de injeção diferenciada, né? Esse motor aqui, ó, já é o 13 litros, 6 cilindros em linha, tá? Aí faz 410, 450, 400, 410, 450, 500 e 540 Brasil nos 6 cilindros, beleza? Câmbio 12 marchas, foi montado com retarder. Essa estrutura do retarder aqui tá muito, mas tá muito bem montada, cara. Tá trabalhando com dois tanques. Esses tanques aqui, ó, tanque de 490 litros e o outro de 400 litros. Suspensão traseira em modo pneumático. A galera que curte aí, ó, olha o diferencial dele, ó. A turma que curte e gosta da estrutura, lanternas em full LED. Esse diferencial aqui, ó, a gente vê muito ele trabalhando na pezinha. Como esse carro aqui ele vai trabalhar com CMT, que é a capacidade máxima trativa, de 66 toneladas, a linha de eixos dele é diferente. Aqui, ó. O CMT de um 456x2 no cavalo é o CMT de 78.
Aqui, como tá no toco, o CMT é de 66 toneladas. E para quem me pergunta sobre a tara dele, vamos ver se tem aqui, ó. Tara, 8.479 quilos. Né? Então ele tem uma estrutura aí de aproximadamente 8,5 toneladas. Interessante, né? Sistema de defletores, né? Foi montado com defletores. Mas o mais curioso aqui é o interior. Realmente os defletores superiores são bem altos. Essa estrutura dos defletores aqui são os mais altos disponíveis, né, para cavalo mecânico, que é a estrutura de aproximadamente 65 centímetros, né? O comum é o intermediário, né, que é aquele ali dos cavalos. Porém esse aqui, ó, é a altura mais alta. Agora vamos entender por dentro, né, como que ficou, que realmente tá lindo de ver essa estrutura aqui, ó. Lembrando, né, a cabine R, o estrutural com 3 degraus, né, a cabine R tem um túnel do motor aqui não tão elevado quanto a cabine G, e é aqui que começa as diferenças, ó. Tomara que a imagem fique ótima, né, a imagem fique boa, tá um dia ensolarado lá fora, às vezes pode dar exposição de luz aqui, ó. Olha esse volante, ó. Bora entender um pouquinho, né? Aqui tá montado no pacote super luxo. Ou seja, esse estrutural aqui, ó. Deixa ele fazer a leitura de bordo. Enquanto ele faz a leitura de bordo, vamos dar partida nele aqui, ó. Vamos entender um pouquinho o que veio de tecnologias, né? Para quem gosta de conforto, a gente já começa a brincar por aqui, ó. Tá trabalhando com uma geladeira mais uma geladeira. Eu aposto com vocês, vocês podem colocar no comentário se vocês quiserem. Vocês já viram um caminhão toco com duas geladeiras? Conta pra mim aí, da nova geração, a turma que tá acompanhando a gente aí, ó. Essas geladeiras são geladeiras de 30 litros cada, né? As duas funcionam conjugadas, ó. Eu vou ligar elas. As duas têm um time de funcionamento. E aqui você pode usar da seguinte forma: elas nascem em 10 graus. Vamos fazer a temperatura aqui para vocês verem. 10 graus, nasce em 10 graus e termina com menos 15. Então, ou seja, você pode usar um como freezer avançado e você pode usar um como refrigerador. Elas têm um orímetro, né? Elas têm um time de funcionamento, ou seja, depois que você desliga o bruto aqui, elas têm um time de funcionamento. Geralmente, quanto maior a temperatura, maior é o orímetro de funcionamento, que pode ser aproximadamente aí de 36 a 40 horas aí com o veículo desligado, beleza? Então, quando eu desligar a máquina aqui, o bruto, aí automaticamente ela vai começar a aparecer o orímetro. E para poupar as baterias do caminhão, do cavalo, ele mesmo desliga automaticamente, após 2 horas, né? Após todos os funcionamentos, após o orímetro finalizar. Quando tiver faltando só 2 horas, ele começa a pitar e ele começa a desligar elas, beleza? Então aqui, teoricamente, as duas vão rodar aproximadamente aí por 40 horas de funcionamento. Lembrando que faz menos 15 graus, né, cara? Então aqui tá diferenciada a pegada aqui. Beleza, duas geladeiras, que é uma coisa rara de se ver, bem raro. Foi montado com ar-condicionado digital. A única coisa que faltou aqui é o park cooler, né? Então, ó, modo automático de funcionamento, você escolhe a temperatura, né? Onde que você deseja, as posições, liga e desliga ele. Ligado, aparece aqui, desligado. Totalmente desligado. E ele funciona também, né, pelo fato de ser o ar-condicionado eletrônico, o digital, ele tem esse temporizador aqui, que ele funciona por 8 horas empurrando ventilação forçada. Se ele tivesse o radiador traseiro atrás da cabine aqui, ó, que seria o park cooler, ele já teria um diferencial do ar-condicionado elétrico, né? Aí sim funcionaria por 8 horas ou 2 horas, mandando aí o ar frio pra gente. Mas aqui tá lindo de ver, cara. Tá muito legal de ver isso aqui. Montado com retarder, né? A galera que gosta de tecnologia aí, ó. Imagina só, um R450 no toco, né? Que vai puxar um LS 2 eixos aí, ou um LS 3 eixos com baixa carga, trabalhando com retarder, cara. Você não vai trocar lâmina de freio tão cedo. 5 níveis operacionais do retarder. Já é o retarder com R4100 Nm, né? Então ele tá trabalhando freio motor com retarder, retarder em modo automático. O que que acontece com esse modelo aqui, ó?
Ele tá montado com pacoteadas, porém tá sem o ACC, ó, que é aquele piloto automático com previsão ativa, né, que ele consegue enxergar os veículos da frente. Controle de cruzeiro adaptável, que a gente fala, né? Ele tá sem o ACC, porém tem o radar, que é o AEB, e tem a câmera frontal de leitura de faixa. Tem como desabilitar, né, o AEB, ó, tem como você desligar ele. E aqui tem como você ligar o assistente de rampa, né? Engraçado que uma coisa curiosa, eu não tô vendo o botão para desligar o LDW, né? O LDW aqui não veio a função para desligar ele. Vocês podem perceber, geralmente ele vem um caminhãozinho indicando que tem como desligar ele. Aqui não tem como. Uma coisa que eles montaram, ó, a central de 7 polegadas, que ficou diferenciada, sem dúvidas, aqui ficou coisa linda. Vamos colocar uma rádio bom. Qualquer? Uhum. Mas eu conhecia as tinta óleo, ele também pintava óleo, né? A qualidade de áudio aqui tá muito boa. Lembrando que quando você monta com essa central de 7 polegadas, você pode montar ela com Bluetooth, é disponível mesmo sendo item opcional. E essa central de 7 polegadas pode vir também com câmera de ré, você pode montar com navegador via GPS. Essa aqui, os dados navegáveis via GPS, que é o microchip, ele encontra-se aqui dentro do pacote de ferramentas. E essa central de bordo aqui também, quando você monta ela, geralmente ela vem com essa disponibilidade aqui, que são alto-falantes laterais, né? Então ele tem esses, né, esses mini alto-falantes, como se fosse um subwoofer, né, pequenos alto-falantes ali para melhorar o sistema acústico. Está montado com um sistema de bloqueio, né, um bloqueio transversal, que é o bloqueio de rodas. Dois gerenciamentos de tomada de força, o EG1 e o EG2. Então aqui é bem tranquilo. É uma coisa que vocês devem ficar muito, mas muito curiosos: acendimento automático de faróis, ó. Ele foi montado com isso aqui também. Modo A, quando você colocar nele, os faróis passam a acender automaticamente em modo noturno. Então ele tá com esse diferencial aqui. Mais uma coisa curiosa, que é bem raro ver: basculamento elétrico de cabine. Esses dois Brutus aqui estão com basculamento elétrico de cabine. Então é bem legal, é bem raro ver num toco, né? Então aqui, se vocês quiserem, no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês como é bascular na cabine da nova geração 450 nos 4x2. Só colocar no comentário, hein, eu quero que você explique um pouquinho sobre o basculamento elétrico. Eu vou fazer para vocês. O que mais? Média de combustível, ó. Vamos ver o que ele veio de média, né? Ó. Ele rodou de São Paulo. Olha o tanto que tá econômico, ó. 675 km que ele percorreu de São Paulo aqui. O motorista fez 7 km por litro com ele. Ele gastou de Sampa aqui 96,8 litros e gastou só 1 litro em marcha lenta, pelo fato que até mesmo, às vezes eu mesmo que estou gastando esse litro em marcha lenta, apesar que o litro hora dele é bem baixo. 9 horas de viagem, né? 9 horas.28 e 28 minutos de operação ligado em marcha lenta, que é o IDL. E as estrelinhas dele são boas, ó. O operador que trouxe ele fez bastante estrelinha. Porém, dá para melhorar esse conteúdo aqui e dá para fazer talvez até mais economia de combustível com ele. Então, realmente, ó, cabine boa, diferenciada. Essa cabine é a cabine RN, diferenciada, cama boa, 80 centímetros por aproximadamente 2 metros. E o legal é que eles montaram essa cortina aqui, ó, que é bem raro de se ver também, ó. Essa cortina central, ó. Pra quem trabalha no Scania aí, geralmente tem só as cortinas no modo lateral. Os porta-objetos, tá bem montado, ó. E essa central de bordo aqui, ela já está com Bluetooth. Então ela tá com esse gerenciamento Bluetooth. Aqui tá com a mesinha? Não, tá sem a mesinha. Dá pra montar uma mesinha aqui ainda. E esse suporte pra tablet aqui, ó, que tá acompanhando, ele é muito bacana, cara. Realmente, ele dá para você encaixar celular ou encaixar tablets. Uma coisa curiosa que eu vou mostrar para vocês, vou até desligar esse bruto aqui, ó, que ele foi montado com alarme de fábrica, ou seja, os controles, deixa eu pegar para vocês verem, ó. Deixa eu pegar aqui para vocês verem que a gente que gosta de tecnologia e tá sempre atualizando vocês aí, a gente fica doidinho quando começa a chegar os produtos diferenciados aí, né? Ele foi montado, geralmente aqui, ó, toda a máquina Scania, ela vem com dois controles, né? Os controles geralmente é tranca, um toque
tranca as duas portas, destranca. Se você der um toque, abre o lado do motorista, dois toques, abre o lado do passageiro. Beleza. Essa luz aqui é a luz de segurança. Se você apertar, acende a frente do veículo. A frente do veículo está acesa, né? Acende as luzes de posições e as setas. Beleza, um toque ativa, um toque desativa. Aqui faz checklist de farol. Se você apertar, ele começa. Luz baixa, luz alta, luz de neblina, luz da grade, luz do teto. Aí ele vai lá para trás, luz de freio, seta. Então o componente de checklist de lâmpadas e iluminações é aqui. Você aperta. E esse aqui, além disso, ele tem um alarme de fábrica. O diferencial do alarme de fábrica, vamos supor, travei, né? O veículo está travado, o alarme e os sensores do alarme estão ativos. Caso você for pernoitar dentro do veículo, o autotravamento do veículo tem que ser feito por esse símbolo aqui, ó, que parecendo um símbolo de internet, né? Porque aqui dentro, quando você aperta ele, você vai cortar o sensor de movimentação dentro da cabine, tá? Então toda vez que você for pernoitar dentro desse veículo, você tem que apertar esse botão para travar as portas. Por quê? Se não, vamos dar um exemplo que eu consiga abrir a porta aqui, ó, sem destravar o veículo. Senão ele vai disparar, ó. Aqui, ó. Disparou. Enquanto você não vir com o controle e não apertar, não vai adiantar não. E caso vocês forem fazer, né, tráfegos de balsas, né, movimentação aí por balsas, a galera que faz muito Belém, né, faz muito Manaus aí, ó. É, caso for trafegar por balsas, que ele for ficar muitos dias balançando em balsas, você vai ter que apertar esse botão aqui, ó. Que esse botão aqui, ó, é a movimentação de balsas, né? Ou seja, ele consegue cortar os sensores de balanço, os sensores de movimento aqui de cabine. Mesmo assim, se você forçar a abertura da porta ali, ele vai disparar o alarme. Tranquilo, mestres? Então é isso, né? Basicamente é isso. Montado com retarder, já tem acelerador inteligente, já está montado com Act Cruise, né? Tem roda livre. Cara, show demais de falar sobre ele. Realmente muito, mas muito diferenciado. Beleza, mestres? Agora é partir para o treinamento, né? Vamos ver se a gente consegue fazer um treinamento, um training com essa turma aqui, e vamos ver isso aqui em movimento, né? É legal, cara. Eu falo pra vocês que a esquina vai dominar o mundo. Relaxa. Relaxa. Vamos ver se eu consigo gravar pra vocês o basculamento elétrico aqui. Beleza? Tamo junto. Até a próxima. Emerson Fonseca. É nóis. Valeu. Fui.